Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês a medir a matéria seca antes de ensilar ou capiaçu. O teor de matéria seca é a informação que ela vai estar ajudando vocês saberem o ponto certo de fazer a ensilagem das plantas, assim como do capim-elefante, do sorgo, do milho. Ela também serve para medir a quantidade de forragem de uma pastagem. Então, esse teor de matéria seca, ele é importantíssimo para a gente saber, poder calcular e ter um melhor aproveitamento. Então, hoje nós vamos ver o ponto ideal para fazer uma ensilagem, né, para que ela tenha uma boa compactação, uma boa produção de massa verde, uma boa fermentação e menores riscos de perdas também, tá? Então, esse teor de matéria seca, ele vai variar conforme o tipo, a idade da planta, a umidade do solo, tá? E hoje, atualmente, para a gente fazer esse teste, essa análise, além de ser caro, né, nos laboratórios, só tem em grandes centros, né? Então, como a gente sabe que tem que procurar facilidade, eu vou trazer para vocês uma forma fácil para estar fazendo em casa com o que você tem à mão, tá? Com um custo baixo, usando uma balança que a gente usa mesmo para medir as porções, né? Geralmente, toda mangueira a gente acaba tendo para medir a quantidade de sal, entre outros, né? E uma vasilha com um pouco já de capiaçu picado, tá? Aí eu vou estar mostrando para vocês como que eu faço, como que funciona para estar fazendo essa análise em casa, você mesmo. Então, vamos lá, pessoal. Primeiro passo, seleciona a amostra que vocês vão utilizar, tá bom? Aqui no caso de capiaçu. Coloca a bandeja vazia na tara da balança. Eu já fiz isso, tá, pessoal? Para vocês medirem a tara, né? E aperta para zerar a pesagem. Então, ela já vai estar calculando o peso da tara, né? Para que a vasilha não pese a mais. Aí, vocês vão esparramar essa amostra na bandeja, certinho. Depois, vocês vão pesar essa amostra. Ela tem que ter, pessoal, 100 gramas, aproximadamente 100 gramas. Então, pesou aqui, tem que ter 100 gramas. Aqui eu já pesei, já deu a 100 gramas. Não precisa ser exato, mas o mais próximo que você conseguir é melhor. Vocês vão também colocar um copo de água, não muito cheio, para não espirrar, dentro do micro-ondas. Então, vocês vão estar ligando o micro-ondas com um copo de água juntamente com a vasilha, tá? Vão ajustar o micro-ondas para 3 minutos na potência máxima e ligar, tá bom? Não se esquece, tá, pessoal? Não deixa muito cheio o copo, senão espirra, tá bom? Vão colocar, pessoal, o copo de água juntamente com a bandeja com o capiaçu. Vai ligar na potência máxima 3 minutos e deixa. O copo de água, ele evita que a forragem se queime ali no micro-ondas. Então, ele vai estar fazendo esse processo para evitar que a forragem seja queimada. Passados os 3 minutos, vocês vão retirar a bandeja, esperar descansar por 1 minuto, esfriar, e vão pesar novamente para anotar o peso que deu, tá bom? Já então vão anotando as pesagens. Esperou, deixa 1 minuto ela esfriar e pesa novamente. Vão anotar e aí em seguida colocar novamente no micro-ondas e dessa vez deixar 2 minutos. O mesmo processo, só que agora 2 minutos, ok? Então de 100 gramas que eu peguei para fazer a análise, eu pesei. Então, na primeira pesagem, já caiu para 76 gramas. Já está frio, vou colocar novamente no micro-ondas, agora por 2 minutos. E o copo de água permanece ali, pessoal. Então, vocês fazem o mesmo processo. Retirou, deixou esfriar, pesa novamente e anota a segunda pesagem, tá? Aqui na segunda pesagem deu 68 gramas. Eu, agora que já tá frio, eu pego e coloco novamente no micro-ondas e dessa vez eu deixo por 1 minuto. Em potência máxima, a mesma coisa e ainda com o copo de água ali dentro para não ter perigo.
e vai anotando tudo, tá, pessoal? Façam o mesmo processo, né? Anota a terceira pesagem e agora deixa novamente no micro-ondas por mais 30 segundos, tá? Mas cuidado, pessoal, fica muito quente, até o copo. Já eu recomendo nessa última vez, vocês estarem trocando, porque a água fica muito quente. É perigoso, cuidado para não espirrar, tá bom? Mas agora vocês vão deixar 30 segundos, né? Vão anotando os resultados e aí vão, ó, acabou. Vai novamente esperar um minuto para esfriar, pesar e anotar o peso. Acabou, esse é o último processo, tá, gente? Então, vocês vão fazer 4 pesagens e analisar. Acabou, fizeram essas 4 pesagens, tá? Vocês vão repetir agora, depois que tiver esfriado, 3 vezes, para ver se o peso não vai alterar. Então, fizeram, foi alterando, não foi? Vocês vão analisar que a pesagem ela foi modificando. Esperou esfriar agora? Vão ligar novamente 3 vezes e ver. Se não alterar o valor, né, ela estiver estacionada, já dá para calcular, ok? Aí, pessoal, por 3 vezes agora, vocês vão ligar o micro-ondas por 30 segundos. Só isso. Para confirmar se o peso não vai mudar, tá bom? Pessoal, agora, para garantir, pesa a vasilha, né? Caso a balança de vocês não tenha descontado a tara, né? A minha não descontou. Vocês vão pesar somente a vasilha. Ó, a minha vasilha tá pesando 43 gramas. Agora, então, eu vou fazer a continha. Eu vou pegar a última pesagem, que foi 64 gramas, menos 43. Eu vou ter, no caso, a minha matéria seca. Olha aqui, pessoal. Após as 7 pesagens, eu tenho o peso final. Tendo esse peso final, eu só vou descontar o peso da bacia, né, da vasilha, e eu tenho a matéria seca. Aqui, no caso, é 21%. Então, o peso que deu da pesagem final, menos 43 gramas da vasilha, é igual a 21, tá? Então, 21% de matéria seca. Tem a continha, né, que a gente tem aqui para fazer, mas assim é bem mais fácil, bem mais simples, ok? Bom, é isso, pessoal. Eu espero que vocês tenham gostado. Quem não está inscrito no canal, aproveita também e já se inscreve, curte e também compartilha com os amigos, tá? Essa dica ajuda vocês a saberem como que está a qualidade, identificar o período ideal para a colheita das forragens, né? Principalmente do capiaçu, evitando perdas e garantindo assim uma melhor qualidade, né? E o ideal no capiaçu é matéria seca nessa porcentagem. Entre 20%, 21%, 22% é uma quantidade muito boa, tá? Se não estiver com essa quantidade acima de 20%, né? Se não estiver com essa quantidade de matéria seca, você tem que estar colocando um pouco de fubá para ajudar nesse processo, tá? Então, aí a gente recomenda, tem uma média, né? Geralmente 3% já ajuda. Eu aqui, no caso, como a minha matéria seca tá boa também, o que, que eu coloco? Coloco inoculante para ajudar nesse processo também de fermentação, para ela ficar com melhor qualidade. Amanhã vai ter vídeo, vou estar mostrando já a sequência, tá? Então amanhã, na verdade às 6 horas já tem vídeo rodando, mostrando como que eu fiz essa silagem, tá? Então eu vou mostrar passo a passo. Hoje primeiro, começando com esse processo de verificar como ela tá, se ela tá no ponto ideal, né? Se o capiaçu tá no ponto ideal para fazer ela. E agora dando sequência. Então amanhã, não percam, amanhã, quarta-feira, às 6 horas da tarde, tem vídeo novo mostrando a sequência do processo, tá? Vou estar mostrando todos os detalhes para vocês fazerem uma silagem de ótima, de excelente qualidade, tá bom? Um abraço, que Deus abençoe a todos. Ah, e qualquer dúvida, deixem aqui nos comentários, tá bom?